Ele é um ministros, ele faz essa entrevista de Helena. Demônio ministro, vereador, professor Adalmir D'Ágara, demais autoridades, senhores, pastores, pastoras, meus familiares, nossa amada clã, demais convidados, amados irmãos e irmãs. É com grande alegria que dirijo a palavra aos senhores e senhoras para comunicar-lhes que estamos fazendo parte de uma bela história. Momentos que o nosso Deus preparou para a sua igreja, através da inauguração desse espaço que foi demolido e reconstruído desde a sua fundação até os seus últimos detalhes de acabamento. Esse local, que é carinhosamente chamado de anexo da igreja, é o nosso único espaço coberto para a igreja realizar suas atividades de ordem missionária, de comunhão, eventos e atividade de ordem social. Uma grande escritora brasileira, chamada Cora Coralina, diz o seguinte: o que vale na vida não é o ponto de partida, e sim a caminhada. Caminhando e semeando, no fim terás o que colher. Hoje, estamos iniciando o momento da colheita, e a Bíblia, um livro repleto de promessas divinas, nos diz que aquele que planta fé, um dia colherá milagres. A Santa Palavra de Deus também diz que os que com lágrimas semeiam, com juros se farão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes. É, parece que foi ontem que havíamos pensado em demolir aquelas antigas salas que existiam aqui. Você se lembra? Espaços esses que Deus nos deu esse ano de salão com três banheiros, sendo um adaptado para pessoas portadoras de cidades especiais, e uma bela cozinha. No segundo andar, temos quatro salas com mais dois banheiros. Um deles também está adaptado para pessoas portadoras de necessidades especiais. Essa obra consta o projeto de um elevador que em breve será instalado para dar melhor acesso aos nossos irmãos idosos e especiais, que vai até o segundo andar. Assim como a nossa série de escritora diz a respeito de qualidade total, ressalto aqui que toda a obra que foi feita com material de primeira linha e com um custo bastante acessível, pois os irmãos administraram com muita qualidade, pois eles são nome da teste. Colocamos a fé em ação e dizemos: vamos demolir, vamos construir um novo espaço. A igreja disse: sim, vamos demolir e vamos reconstruir. Aí, meus irmãos, Deus disse: sim, vamos, amém. Aí está o nosso espaço, movido em folha, para a glória do Pai, um sonho realizado. Não poderia deixar de agradecer primeiramente ao meu Deus, que me concedeu a honra de pastorear uma igreja tão maravilhosa como esta, e por permitir que essa obra fosse feita em tão curto espaço de tempo, 1 ano e 4 meses. Eu com tão poucos recursos, agradeço a minha amada esposa Mary, linda, maravilhosa, aos meus filhos, Sara e Mateus, que de forma sempre carinhosa e com um forte espírito missionário, me acompanharam incansavelmente nessa nobre jornada de fé, que é o exercício da função pastoral. Agradeço ao meu bispo, ao Rangel, por orar sempre por mim, por me acolher e sempre me fornecer palavras de fé e de encorajamento. Agradeço ao meu amigo SP,
pastor Vinícius Bonifácio, por me pastorear com grande sabedoria e generosa compreensão. Um exímio SD. Agradeço aos meus colegas, pastores e pastoras desse amado estilo, que tanto têm me honrado. Agradeço aos demais amigos, pastores e pastoras convidados. Agradeço a minha família, meu pai, minhas irmãs e demais parentes, amigos de outras igrejas que tanto oraram por mim. Agradeço a minha clã por permitir essa caminhada juntos no laço do amor de Deus. Eu agradeço a todos no nome de Jesus. Muito obrigado. Continuando esse momento solene, nós iremos passar um vídeo, mas antes eu quero também falar algo. Ontem, quando concluímos esse vídeo, eu falei para o meu filho, Lucas, é motivo de orgulho servir a Deus. Aqui não importava títulos. Se eram oficiais do Corpo de Bombeiro, da Polícia Militar do Estado, ou das Forças Armadas, Exército, Marinha, não. Não importava graduações. Engenheiros, engenheiros, engenheiras, pedagogas ou simples donas de casa. Não importava. Todos, num só amor, carregavam baldes de areia, cimentos, tijolos. Todos num só propósito. Éramos e continuamos sendo simplesmente servos do Deus Altíssimo. É maravilhoso, irmãos, viver o sobrenatural de Deus. Onde, inúmeras vezes, naquele gabinete, quando a gente se reunia e a gente falava, e agora, pastor? Eu acredito e tenho certeza disso, que Deus, do seu alto e sublime trono, Ele olhava e dizia para nós, continua, estou com vocês, eu sou fiel para completar a boa obra. E assim continuou. Eu, Beatriz, particularmente, como esposa do coordenador do Mahad, eu tenho orgulho de você, meu amor. Orgulho, não só eu, mas os nossos quatro filhos, que foi a sua dedicação, só eu sei, com a sua total simplicidade. Eu sei o quanto você ama fazer a obra de Deus, e Deus te honrou. Assim também, eu tenho certeza que a Renatinha e a Vitória têm orgulho de você, né? As pessoas, não é para passar o vídeo agora não, por favor. As pessoas costumam dizer que tudo acaba em pizza. E com a gente, não era diferente. No final do dia, sexta-feira, sempre acabava em pizza. Mas onde nós íamos, só se falava de obra. A Renatinha até dizia, vocês não têm outro assunto? Só falam da obra da igreja. Enfim, eu sempre digo e sempre vou dizer que vale a pena servir este Jesus maravilhoso. Que é um privilégio trabalhar para o reino de Deus. E é muita, mas muita honra servi-lo de todo o nosso coração. Pastores, S.D. Vinícius, Bispo Paulo Rangel, me perdoem a falta de modéstia. Mas a Igreja Metodista aqui em casa de Albuquerque é show. Eu vou chamar o irmão Luiz Carlos, conhecido como Lula, que ele vai dar uma palavra, pelo responsável por conduzir essa obra. Eu saúdo a todos com a paz do Senhor. Amém. Como eu disse, amado igreja, o senhor ia voltar a falar, né? Por entregar essa obra à igreja, né? O que está faltando é simplesmente a pintura, porque o nosso pintor, ele teve que se ausentar, porque já estava aqui há mais de um mês, sem ter a família dele, né? Depois desse trabalho espetacular. Eu quero que a igreja saiba que até no final Deus tem milagre.
passei para essa igreja e esse pintor era um rapaz que tinha se envolvido com drogas e que eu estava impossibilitado de trazer ele para trabalhar com a gente, né? Por causa do motivo que ele, o irmão dele tinha sido preso, um momento difícil que ele estava e era complicado. Mas Deus tocou no meu coração, eu trouxe ele para cá, ele fez um trabalho excepcional. E com o sangue aqui, ele falou comigo: eu nunca me senti tão em paz como me sentia que era o meio que eu convivi. Eu nunca trabalhei numa hora de nada tão espetacular como foi aqui. Eu também quero agradecer, embora as pessoas não estão presentes aqui, as pessoas que nos ajudaram aí, como de maneira muito importante, né? A empresa de arquitetura R.S.A. Rodrigues, que me botou à disposição na Rio das Ostras todo o escritório para fazer a nossa planta, o nosso projeto de arquitetura, nosso projeto de hidráulica, elétrica, né, nos acompanharam. O pessoal da Costa Mais ali de Relembro, não é propaganda, é porque nos apoiaram, nos sempre liberando de frete, o Romário sabe disso. O pessoal lá da Chatuba, no frete nos cobravam nunca. Né, a marmoaria da Dona Rose e Rio das Ostras, que abençoou todo o mármore da nossa igreja. Né, o irmão Guapibe, Guapida de Caçaria, que nos honrou com a janela de vidro, 5 janelas de vidro, e por aí vai, gente, vai ensinar uma leva de pessoas que nem evangélicas eram e nos abençoaram, sem contar o pessoal da CRX, empreendimento imobiliário, que abençoaram com quantias maravilhosas a nossa igreja, a irmã Elenice e o irmão André, que embora não estavam presentes, né? Foram responsáveis por esses desfiles maravilhosos que custavam R$ 53, eu trouxe isso da igreja e nos domingos de dia conseguiram para a gente a R$ 18, né? Então são pessoas que não devem ser esquecidas nas nossas orações, tá? Porque nos ajudaram, tá? Algumas coisas ainda não concluídas porque temos que parar para a nossa inauguração, mas nas próximas semanas daremos o resto por encerrado, até porque o material todo já se encontra aí, tá? E eu gostaria de deixar só uma mensagem para a igreja, tá? É, eu sempre falei isso para o meu pastor, com o Mário, com a Bíblia, nessas reuniões, que sempre no final a gente continuava a obra, que eu vi o sobrenatural de Deus financeiramente nessa obra. Né? Uma obra dessa, eu trabalho com construção há mais de 20 anos, nem o meu pastor sabia disso, né? É orçado em mais de R$ 1.200.000, tá? Essa obra não tem nada de segunda linha. Todo o material aqui foi de primeira mão. É, tudo que eu procurei comprar, até porque Deus faz tudo na hora certa, no momento exato, né? Tudo que aconteceu, Deus colocou as pessoas exatas no nosso caminho e Deus ama muito a nossa igreja. Porque há mais ou menos 26 anos atrás, nós inauguramos o nosso anexo aqui. Né? E foi uma alegria, me serviu por muitos anos. E eu ainda me lembro quando estava eu, o Marco Antônio e o Mário Domingo, ele virou e falou assim para mim: Rua, se não der para a gente fazer pelo menos a parte de baixo, a gente não mexe, porque nós temos hoje onde comemorar, onde fazer nossas festas, então não vamos mexer. E nós levamos sempre ao concílio da igreja e nós hoje concluímos a nossa obra, tá, irmãos? Está concluída, faltou poucas coisas, foi com muito carinho que nós fizemos tudo isso, né? E outra coisa que eu queria deixar para a igreja, chegou o momento que a igreja sabe disso, o pessoal que do vídeo e os outros pastores não sabem, eu fiquei muito enfermo durante essa obra, muito doente, e a minha esposa muito preocupada, porque como a minha falou, foi um momento de sacrifício para a família, que eu não quis mais nada da minha vida. E eu falei para Renato, se quando acabar a obra eu estiver na cadeira de roda, Deus continua sendo Deus. A gente tinha um limite para fazer, uma obra para fazer. Então, eu falei para o senhor, a chave pertence ao senhor, tá? E a igreja ainda hoje brinde aí, porque Deus é muito bom, ama muito a nossa igreja, esse espaço maravilhoso, e sempre vai servir a nossa igreja e todo o povo metodista, amém? Amém. Watch your
sinto honrado por fazer parte desse momento. Quero agradecer a Deus pelo vídeo do pastor Pérez. Eu brinquei ali com o pastor Wallace, que o que ele escreveu aqui, ele está com a intenção de alguma coisa. Se ele tivesse sem terminar a obra, eu ia acreditar que ele ia pedir para sair. Mas como ele terminou, com certeza ele quer ficar. Com certeza. Com certeza ele quer. E aí, galera? Essa igreja era um presente de Deus para a vida dele, para o ministério.
especial na vida dessa igreja, na minha vida, e poder compartilhar dessa bênção, dessa inauguração. É fruto de muita entrega, muita renúncia. Eu vejo na fala dos irmãos a renúncia, né? A entrega para poder nós estarmos aqui hoje. Eu sempre digo uma frase, em algumas oportunidades que eu estou pregando, que é a seguinte: é a bênção. A bênção ela nos adere, mas é a renúncia que nos aproxima. Eu tenho certeza que essa equipe ficou mais amiga, né? Essa liderança, esses irmãos da equipe da obra se tornaram mais irmãos, mais amigos, porque a renúncia faz a gente seguir. E que essa construção hoje, desse dia, faça a gente lembrar que somos mais irmãos ainda, mais amigos, mais servos do Senhor. Eu quero agradecer a Deus pela vida dessa igreja, dos pastores, a qual me permite servir junto com eles. É um privilégio poder servir o ministério da Igreja do Senhor Jesus com os meus colegas pastores aqui. É um privilégio também ser bispo da Igreja Metodista, e um dos orgulhos que eu carrego hoje mais do que ser bispo da Igreja Metodista e da Igreja Metodista de Itália Albuquerque. Ao Senhor toda honra, toda glória, aos comunidades, parabéns por esse belo trabalho, a liderança dessa igreja. Deus abençoe. E que cada dia mais essa igreja possa continuar dando testemunho. Isso é ser igreja. Foi. Comunidade missionária a serviço do povo. E Deus abençoe. Completa a solenidade. Obrigada a todos e vamos.